time do Flamengo, acabaram de chegar. Aí, vem cá, tropa, vem cá, chega aí. Disseram que vão ganhar da gente aqui nessa quadra hoje. Vocês acham que vai ser possível o Flamengo ganhar? Não. Vocês querem mais gente que minha só professora por, achando que vai trocar de lugar para conversar. Só achando que tá ganhando, vai ganhar. Meu, o Vasco tá forte, hein? O Vasco tá forte. Nenê voltou. A gente vai fazer um futebol bonito aí, hoje, aqui na quadra. E vamos ganhar desse time aí, dessa panelinha que eles falam que é Flamengo, oh, beleza? Lá, um, dois, três, Vasco. Um, dois, três, Vasco! Aí, galera, chegamos na quadra. Reúne aqui, Flamengo. Somos o Flamengo, maior torcida do Brasil. Tropa do Mengão. Tropa do Mengão. Mengão é forte. Todo mundo tá assistindo nós lá. Eles confiam na vitória, hein? Vamos fazer esse primeiro jogo do Campeonato Carioca com raça, fazer muitos gols. Conto com a ajuda de vocês, beleza? Bora gritar um, dois, três, Flamengo. Vamos! Um, dois, três, Flamengo! Hoje já começa a corrida pela bola de ouro. Nesse mês de fevereiro vamos descobrir juntos quem vai ser o primeiro melhor jogador do mundo, galera. Por um sistema de votação, você que assiste os vídeos, você que assiste os jogos aqui do canal, vai fazer uma votação, comentar, vai comentar muito aí quem vai ser o melhor jogador do mundo, beleza? É isso, rapaziada. O capitão do Vasco tá aqui, olha. Lógico. Vamos ganhar hoje do Flamengo, que é uma equipe forte. E o capitão do Vasco já pensou em ser o melhor do mundo? Lógico. Já pensou? Uhum. Ó, tem que jogar muito bem, tá? Tem que fazer gols, não pode ser fominha, tem que dar assistência. E pro lado de qual galera do Flamengo? Vocês também, né? Vão ter a chance, ó, de receber a bola de ouro, mas tem que jogar muito, tá? E a galera de casa, ó, o pessoal de casa que vai decidir votando na enquete da comunidade e comentando em todos os vídeos quem merece ser o melhor jogador do mundo, tá bom? Então é isso, galera. Bora fazer o parâmetro aqui pra ver quem começa? Jogador, quero par. Ganhei. Mas é pá, a posse de bola aqui, ó, é pro time do Flamengo. Esse é o primeiro jogo do nosso Campeonato Carioca em 2022. Que vence o melhor será 8 minutos ou 5 gols. Vamos começar. Ok! Flamengo! Gol do capitão! Isso aí, valeu! Tem que sair toda, Calica! O
valeu. Golaço, vamos, Vasco. Bora. Valeu! Falta o time do Flamengo, riquinho na cobrança. Vamos tentar marcar esse gol e mostrar que eu sou um ótimo chutador de faltas, hein? Tá bom, eu. Thank you.
Calma. Quem? Agora passa. Golaço na jogada, né? Foi só o que colocava no chute dele. Ganhamos, hein, galera? Tamo junto, valeu. Valeu, jogadores. É isso aí, hein? Conseguimos vencer o primeiro jogo. Vambora pro próximo, hein? Gostei de ver, galera. 1, 2, 3, Flamengo. 1, 2, 3, Flamengo!